Eu adoro os animais. O meu sonho era viver no meio deles todos. O meu sonho era comer comida biológica saudável. Eu adoro a montanha. O meu sonho era ver neve. Nunca vi neve. O ar que nunca respira na minha vida. Eu amo a natureza. Sem ela não consigo viver. A natureza é mais forte que tudo. E tu? E o teu sonho? Meu sonho era ter isso tudo junto.